Segurando nossa bandeira, segurando a santa bandeira, que vem trazer a proteção pra você e sua família, e todos que aqui estão. Vai entrando com a bandeira, nesta hora e neste dia, e atrás do Senhor, vem chegando minha companhia. Vamos entrar aqui. Abre a porta. Você fica aí, eu sei. Deixa eu sair, senão eu vou cortar aqui. A perna, eu sou chupar a perna um pouco, mas... Enquanto tá reunido? Pode, pode. É eu e a mulher, sabe? Não. Tá até assim. A hora que for agradecer, o senhor vira desse jeito. A hora que for agradecer a oferta, o senhor vira ela daquele jeito.
Deus.